Em celebração ao Dia Internacional da Mulher, a pauta de votações da sessão plenária desta terça-feira foi dedicada a projetos sobre proteção e valorização das mulheres. A sessão foi presidida pela deputada Tia Ju, segunda secretária da mesa diretora do Legislativo Fluminense, para destacar a importância do trabalho das mulheres dentro do parlamento. Hoje, são 14 deputadas com mandato na Alerge. O primeiro projeto discutido é o que cria no Estado um observatório do feminicídio para coletar, ordenar e analisar dados de crimes praticados ou planejados contra mulheres. A proposta da deputada Zeidan também prevê a integração entre órgãos que denunciam, investigam e julgam os casos ou acolhem sobreviventes e familiares. Ainda está prevista a publicação anual de um relatório com análises, dados e sugestões de políticas públicas que possam contribuir para o enfrentamento e redução dos casos de feminicídio no estado do Rio. O projeto recebeu 7 emendas e retorna para as comissões. E o Poder Executivo pode ser autorizado a criar um programa de telemedicina para gestantes durante a pandemia de Covid-19. A Secretaria de Saúde do Estado deve oferecer atendimento virtual com especialistas em ginecologia e obstetrícia para diminuir o fluxo de pessoas e o risco de contágio nas unidades básicas de saúde. A proposta da deputada Marta Rocha recebeu uma emenda e retorna para análise das comissões. Eu acho que a telemedicina veio para ficar. O distanciamento social, a expectativa de não comparecer aos hospitais diante da pandemia, fez com que se desenvolvesse esse novo olhar da medicina, que é a telemedicina. Eu acho que a telemedicina ela pode, num primeiro momento, trazer até um alívio para a mulher que recebe um atendimento e, através desse atendimento, fazer, por exemplo, a direção de uma imediata internação. Então, acho que a ferramenta da telemedicina pode ser muito útil, sobretudo no caso da gravidez. Escolas estaduais podem passar a ter grupos de prevenção à gravidez na adolescência. De acordo com a proposta da deputada Tia Ju, as atividades que serão direcionadas para alunas do ensino médio poderão contar como extracurricular e serão coordenadas por professores ou profissionais da saúde. O texto foi aprovado e vai para a sanção ou veto do governador. É de suma importância a gente ter um programa que possa conscientizar, discutir, falar sobre o assunto da gravidez na adolescência, trazer para essas meninas informações importantíssimas de como é prejudicial para a vida delas, para a saúde delas, uma gravidez na adolescência. Tendo como na grade extracurricular uma orientação, um programa de orientação de combate à gravidez na adolescência, certamente teremos menos adolescentes correndo risco de vida. E para reforçar ainda mais a prevenção da gravidez na adolescência, o Estado do Rio pode ter uma semana dedicada ao tema, que deverá acontecer anualmente durante a semana do dia 1º de fevereiro. A intenção da deputada Rosane Félix, autora da proposta, é divulgar medidas e ações que possam reduzir a incidência de adolescentes grávidas. Esse projeto foi aprovado e precisa passar por mais uma votação em plenário. A Alerge terá um diploma chamado Juíza Patrícia Cioli, para personalidades que tenham prestado serviços relevantes no cumprimento da justiça, dos direitos e em prol da cidadania. O projeto de resolução do deputado Noel de Carvalho é uma forma de homenagear a juíza Patrícia Lorival Cioli, assassinada com 21 tiros em Niterói no ano de 2011. O projeto foi aprovado. Editais de concursos públicos para policiais militares deverão incluir o conhecimento da Lei Maria da Penha, do Estatuto do Idoso e do Estatuto da Inclusão da Pessoa com Deficiência para a realização das provas. O projeto da deputada enfermeira Rejane foi aprovado. As mulheres são atendidas dentro das delegacias comuns e muitos homens que estão ali, policiais, até às vezes desconhecem a legislação que dá direito às mulheres. Então nós fizemos um projeto de lei para incluir nos concursos o conteúdo da Lei Maria da Penha. Eles têm que ter conhecimento da legalidade, do
que diz a lei para poder tratar bem, né, tratar melhor, tratar dentro do arcabouço legal a população do estado do Rio de Janeiro. Um programa para a busca de idosos desaparecidos pode ser criado no estado. A proposta apresentada pelos deputados Luiz Paulo e Lucinha prevê que em caso de 24 horas de desaparecimento, a família já notifique preferencialmente a Delegacia Especial de Atendimento à Pessoa da Terceira Idade para dar início à busca imediata. O desaparecimento deverá ser comunicado aos portos, aeroportos, polícia rodoviária e companhias de transporte interestaduais. Um banco de dados específico para idosos desaparecidos também deve ser criado. O projeto foi aprovado e segue para a análise do governador. Nós sabemos que tem uma parcela da população idosa que tem problemas de Alzheimer, de esquecimento e por muitas vezes com perambulando. E quando chega em algum ambiente hospitalar ou qualquer outra área, não tem ninguém para agregar. Então, esse projeto é importante, que vai dar oportunidade de 24 horas a família entrar em contato com a delegacia do idoso e ter uma busca em relação àquele idoso, não só naquela área, mas no entorno todo. E todas as autoridades, seja autoridades policiais, judiciais, vão tomar conhecimento que aquele idoso está desaparecido com as características do idoso. Mulheres vítimas de violência que sejam submetidas a exame de corpo de delito poderão receber do IML um kit vestuário com roupas e inclusive roupas íntimas e sapatos. Essa proposta é resultado do relatório final da CPI do feminicídio que ocorreu na Alerj e que identificou que muitas vezes as mulheres vão até as delegacias para realizarem o registro de ocorrência e chegam com as roupas rasgadas e sujas que precisam ser deixadas no IML como prova do crime. Esse projeto foi aprovado pelo plenário no dia de hoje, mas precisa passar por mais uma votação. Quando nós ouvimos na ocasião a doutora Sandra Ornelas, que era diretora do Departamento de Polícia de Atendimento à Mulher, que coordena as delegacias de mulheres, ela, juntamente com a doutora Gabriela, que era a diretora do Instituto Médico Legal, perita legista, elas nos alertaram da necessidade da mulher vítima de violência, sobretudo da violência sexual, receber um kit de vestuário para que pudesse deixar suas roupas, que seriam encaminhadas ao Instituto Carlos Hebe, para exame de verificação de algum tipo de esperma ou outro componente biológico. Então, esse projeto é ouvir duas mulheres competentes que estão à frente de importantes órgãos da Polícia Civil e que trazem, né, sua competência e seu olhar profissional para esse debate. O Poder Executivo pode ser autorizado a selecionar mulheres egressas das Forças Armadas ou devidamente habilitadas pelo órgão competente com registro de certificado de formação do vigilante para o programa Segurança Presente. A medida é uma forma de contribuir com a lei que determina que operações de segurança e revistas de mulheres seja feita por outra mulher. O projeto da deputada Alana Passos recebeu duas emendas e retorna para mais uma votação. Hoje, o governo, abraçando esse segmento feminino temporário, ele vai ganhar tanto na efetividade, como na postura, como na disciplina e na técnica, sendo hoje o dia 8 de março, né, Dia Internacional das Mulheres, um momento especial para o governador olhar com um olhar especial e ter, sim, essa quantidade e representatividade de mulheres na segurança presente. Órgãos da administração pública do estado poderão disponibilizar espaços infantis para oferecer assistência para filhos e filhas de servidores públicos e terceirizados. O espaço deverá ser destinado para crianças de 6 meses a 5 anos e oferecer atividades lúdicas, recreativas, além de cuidados adequados a cada período de desenvolvimento infantil e as necessidades das crianças com deficiência. O local não substitui creche e irá funcionar durante o horário de expediente dos prédios. A proposta da deputada Mônica Francisco recebeu 7 emendas e retorna às comissões. Agora a gente garante no âmbito do Estado, nos equipamentos públicos, espaços infantis, que sejam espaços de cuidado, né, de ação pedagógica também, a gente garante a essas mulheres tranquilidade, espaço para amamentar, pós-licença maternidade, por exemplo. Então essa é a centralidade do projeto, garantir espaços para que as crianças também tenham
o cuidado do Estado, porque também tem direitos. Votado o projeto que obriga o ensino de noções básicas da Lei Maria da Penha no ensino médio de escolas públicas e privadas. A metodologia que será utilizada pelas escolas para desenvolver o trabalho pedagógico sobre o tema ficará a critério de cada unidade. O projeto do deputado Márcio Canella recebeu 2 emendas dos parlamentares e retorna para a análise das comissões. Estabelecimentos de saúde públicos ou privados somente poderão oferecer alimentação complementar aos recém-nascidos quando observado queda no índice glicêmico. Os hospitais deverão ter banco de leite humano em suas instalações para serem utilizados na complementação da alimentação dos recém-nascidos antes de optarem pela fórmula infantil. A proposta da deputada enfermeira Regiane recebeu 11 emendas e retorna para outra discussão. Oh,